Tá assistindo Pantanal? Maria Marruá, que é a Juliana Paz, ela virou uma onça. Ela mandou a criança embora no barquinho, porque não queria mais criança. Só que aí, ela se arrependeu muito. Eu tô contando já, você não precisa contar pra ele. Ele vai saber. E aí ela vai atrás da criança pra caralho. Só que aí, a criança para no cantinho do rio. A criança não, né? O barco, a criança. Não tinha criança. Essa minha mãe é foda. Só que bem na hora que o barco para assim, vem uma cobra pra pegar a criança. Aí a... O rapaz tá aqui assim. E a cobra vindo. Aí de repente a câmera filma a cobra. Aí quando a câmera vira, filma pra ela, ela já é uma onça. Não teve uma transformação, entendeu? Não teve ela fazendo um bagulho. Não, R$1 milhão por episódio pra não ter um fundinho verde. Porra, e não tem uma explicação nenhuma, sabe? Eu achei que ele se perdeu nessa parte. Por que não tem uma explicação? Não tem, tipo, uma onça radioativa que arranhou ela. Não tem nada.